Olha, Jovens, eu só sei uma coisa que eu tô orando aí, voltei, que tem a... Aí hoje é porque tá apresentar tá outra menina, né? A Jana não vem, ela teve que se ausentar. Tem outra menina pra entrar, fazer o teste na segunda. Mas tá com um pessoal muito grande. O pai dela tá mais último, sabe? E ela é enfermeira, então assim. Ela não é sua profissão, né? É, mas ela não tá, já tá afastadinha. Mas enfim. Deus abençoe, de muita graça. Sim, vai dar sim. Ela quer voltar para a profissão dela? Não, não é que ela queira voltar, né? A questão toda é que ela. Ela precisa dar assistência hoje, né? Totalmente. Eu acho que não, para você hoje. Ela vai entender e não tá mole, não. Todo mundo. E da gente. Até já, filho. Ó, e qualquer coisa também fica vendo no telefone, te manda mensagem. Ah, pode deixar. Tá vendo, Júlio, como tá saindo já inteirinho? Sim. Aí, ó. É quadradinho. Sem tanto sofrimento, né, gente? Pelo amor de Deus. Sim, poxa. Chega uma hora, onda quando tá cliente, onda. Chega uma hora na vida que você fala assim, meu Deus. Que é tanta dor. Não aguento mais, chega. Mas é. Entendeu? Aí. A gente pode pagar pra é aqui, só vou limpar aqui a lateralzinha, porque ainda tá um pouquinho oca, tá? Tá. Eu tô... Meu esposo tava falando. Eu estou com fungo? Perguntou. Não. Você acha que não? Você tava assim com uma micose quando você começou, que tava bem atingindo bem a frente aqui. Ah. Através de um descolamento, né? Sim. Aí dava uma maceraçãozinha. Ele falou, você não é melhor você usar laqueza? Mas não, meu podólogo não falou nada disso. Não, porque o ácido que a gente tá usando, ele já ajuda, né? Ah, tá. E você também tava usando um óleozinho essencial, sim, não tava? Então, é isso. E o que temos pra hoje? Vai usando. Tá fazendo a limpeza direitinho, já tá outra vida. Começando a tomar uma outra forma, né? Sim. Mas aqui em cima, eu acho que é só vocês que têm esse procedimento, sabia? O quê? É. Acho que os resultados que eu vejo aqui como esse ácidozinho que faz com você. Assim, é o que eu falo sempre, tá, Júlia? A podologia, ela não é uma coisa exata, né? Então, como eu falo, nem Jesus agradou a todos. A gente tenta agradar a maioria. E nos agradar. É isso aí. Então, assim, é muito complexo. Graças a Deus, pra você, tá dando muito certo. A gente vai testando até dar certo pra maioria. Porque vai ter pessoas que vão fazer e falar, poxa, não vi esse resultado todo.
Mas ficou o tempo necessário. É, tá entendendo? É só não isso. Não é mágico, porque, né? Assim, não é uma coisa... Eu falo sempre isso. Você não vai chegar e ficar assim, pronto, opa, legal, fiquei pronta, fiquei boa. Tratamento de pele, seja ele unha, pele em si, cara, é terrível pra melhorar a micose. E unha encravada, cara, é tenso. Quem tem sabe como é tenso você resolver um problema de unha encravada. Mas se você tiver um problema no estômago, às vezes vai curar no mas então, mesmo. Mas aí que eu tô te falando. Tratamento de 6 meses, 1 ano. Mas aí que tá. Quando é médico, ele pode passar 1000 remédios pra você. As pessoas jamais questionam o médico. É isso aí. Aí você chega lá e o remédio não deu certo, aí ele vai te indicar outro. Aí chega lá o remédio não deu certo, vai te indicar outro. Mas com o podólogo não. A gente tem a obrigação de operar um milagre sem o cara fazer acontecer. É. Sabe aquela história? Você exige de Deus um milagre, mas você não faz por onde ter a bênção. É isso aí. Aí fala assim, poxa, Senhor, você não me deu aquele milagre. Mas aí Deus falou assim, cara, tu orou, tu jejuou. Tu me deu a ordem clara do que você quer? Você pede 20 coisas, cara. Ao mesmo tempo. E nenhuma com o mesmo foco. Isso aí. Então, emagrecer. Eu tô pensando nas nutricionistas. Eu falo porque... Eu tenho uma prima nutricionista. Eu mesma. Cara, você imagina. O cara não faz nada da dieta... Porque o nutricionista ali, ele fica ali tentando ter resultado. Por quê? O que vai dar a ele credibilidade é os resultados. Cara, você imagina o quanto o nutricionista ali rala pra ter um resultado? Entendeu? Você hoje, você conseguir ter esse resultado, formiguinha, faz uma anaconda, tá absurdo. É chegar nesse resultado, você imagina. Olha quanto tempo você tá fazendo. Pra sair de uma maneira uniforme, pra poder melhorar. Entendeu? As pessoas são muito imediatistas. Sim, fato. E não recebem grandes resultados. Não. Entendeu? Você vê o camarada lá em cima, quantas satisfações ele fez. Você não vê essa guerra aí? Ah, meu Deus. Então, quer dizer, eu fico imaginando Deus no céu, olhando aqui embaixo, falando assim, é, meu Deus, tanta inteligência, esse povo quer continuar brigando. A Sara é imediatista, ela queria, porque queria dar um filho pra Abraão. Espera. A imediatista. Entendeu? Então você vê. Passa aí umas 10 horas, 10 dias por exemplo. É. O Renato terminou agora, cara. Voltou na vida, adiantou, ninguém sabia de nada, ligaram pra ele desesperado, ele pediu pra gente lá. Tirar essa moto pra gente lá. Ele vai estar lá no 9, 4 horas da tarde, a gente troca ideia.